E é isso aí, ao vivo para mais uma aulinha, galera. Muito boa tarde. Espero que estejam me ouvindo bem. Por favor, me sinalizem pelo chat se estão me ouvindo e me vendo. Cadê? Tô aqui, Manuel. Manuel Girassol. Boa tarde. Belém do Pará. Show de bola. Joana Dark, lá de... Tardei o horário do almoço para assistir a aula. Show de bola, Bruno. Boa tarde, Gilson Mário, Teresina, Piauí. Tamo aí, a TR. Eu só fico na live se tiver BGP com roteador TP-Link doméstica. Sinto muito, hein, Manuel? Essa não vai ter, hein? Cara, bem que dá para pegar um TP-Link, colocar o OpenWRT e rodar um BGP nele, viu, cara? GM Informática falando que hoje vou aderir ao clube de rede. Show de bola, o GM Informática. Qual que é o seu nome? Fala seu nome pra gente aí, GM. Pra quem não conhece, né? Aproveitando, né, que ele citou aí que vai entrar no clube de redes. O clube de redes é um conteúdo por assinatura, tipo o Netflix da vida lá, né? E toda semana tem conteúdo novo de redes. A assinatura parte a partir de R$29,90. Então, toda semana tem pelo menos 1 hora de aula. Pelo menos, tem semana que tem 2 horas, tem semana que tem 3 horas de aula. Mas toda semana tem pelo menos 1 hora a mais de aula. E inclui MikroTik, Cisco, Huawei, Datacom, Linux, Abix, OLT, um pouco de tudo lá dentro, tá bom? E é isso aí. Ilha do Governador, Rio de Janeiro, né? Acho que deve ser. Eu também só estou esperando ser contratado que eu vou comprar todos os treinamentos e também o clube de redes. Clube de redes é igual eu falei, mano, R$29,90. É para quem está começando, acho que é um ótimo investimento. É R$ 1 por dia. Já estou no clube de redes, é 10 aí, ó, Eduardo comentando. Vou vestir pesado em conhecimento e conto com a Redes Brasil para isso. É nóis. Salvador presente, isso aí. Novo Hamburgo também, Rio Grande do Sul. Vamos lá, galerinha. Você sabe que eu não gosto muito de enrolar aqui, né? Vamos partir para nossa aula, que a ideia é fazer 1 hora de aula, como na semana passada. Torcer para o YouTube essa semana deixar a gente em paz, não ficar caindo a live nem travando, né? O trator, cara, seu vídeo falando sobre MikroTik também com script failover resolveu minha vida e um cliente. Parabéns, show, show de bola, bom demais. Aparecida de Goiânia, tá aqui pertinho, hein? Vamos lá. Galera, deixa eu jogar os comentários aqui de lado. Deixa eu organizar minha tela aqui. Pronto. Chegou agora, vocês já devem estar vendo a minha tela. Confirme, por favor, aí no chat. Vocês estão vendo a minha tela? Creio que sim. Goiânia também, peso, ó. Hugo. Show. E vamos lá. Jequitinhonha, Bahia. Bahia também presente, em peso, ó. Jaraguá. Terra da roupa, né? Jaraguá, Goiás. Palmas também, quente pra danar, hein? Nó. Apesar que agora deve estar frio também, né? Galerinha, vamos lá, hein? Que é a ideia dessa aula de hoje? Como vocês já sabem, a ideia desse curso de redes usando o MikroTik, né? Com o MikroTik. É partir do zero. Então a gente está realmente partindo do zero aqui. Até onde que a gente vai com esse curso, Francisco? Não sei. Pode ser que a gente vá, sei lá, até um certo limite, pare com ele. Pode ser que a gente faça ali 100 aulas, 200 aulas e pode ser que talvez ele nunca tenha fim. Um dia sim ele vai ter fim, mas não sei quando ainda. Pode ser que sejam 5 aulas, pode ser que sejam 20, pode ser que sejam 100 aulas. Vai acontecer igual o de Fire, né? Teve o um curso de Fire que a gente fez grátis também, ao vivo lá no YouTube, era só ao vivo. Esse a ideia era fazer umas 3 ou 4 aulas, acabou saindo 20 aulas. Então esse curso de redes eu não sei realmente até onde ele vai, tá bom? E é isso aí. Galera, opa, por conta de seus vídeos, consegui uma vaga de suporte à empresa de telecom, devido às suas aulas. Bom demais, cara. É isso aí, a ideia é essa. A ideia desse curso de rede também é isso, é ajudar a galera que está começando, né, para conseguir um emprego, que seja em um provedor de internet, uma empresa que precisa da área de redes, tá bom? Inclusive, eu estou contratando. Ai, ai. Vamos lá, galera. A ideia dessa aula, então, é a gente dar uma revisada rápida aqui sobre a comunicação com MAC Address, tá bom? Falar um pouquinho sobre o Unicast e Broadcast. Falar sobre funcionamento de um switch, que a gente ia começar na aula passada e acabou não falando. E depois mostrar a diferença de um switch para um hub. Lembrando que o hub hoje raramente é utilizado.
Mas é interessante salientar ali as diferenças de um para o outro, beleza? Então vamos lá. Galerinha, na aula passada eu mostrei para vocês como colocar o IV, né, para funcionar aqui com o VMware. Então se você tem alguma dúvida, a aula ainda está disponível, vai lá, assiste a aula, que lá eu mostro como subir o IV aqui, ó, que é o nosso ambiente de laboratórios. Eu particularmente, raramente utilizo o IV no meu computador. Por que que raramente eu utilizo o IV no meu computador? Porque eu tenho disponível, né, obviamente, o IV em nuvens. Que nós, inclusive, nós da Rede Brasil, temos aqui para locação. E porque, cara, se eu uso ele no meu computador, ele consome memória RAM, ele consome CPU, ele consome disco, né, espaço em disco. Então eu prefiro usar ele em nuvens, porque todo esse consumo de CPU, memória RAM e disco fica sendo em nuvens, não fica sendo no meu computador. Então eu não vou utilizar mais o VMware aqui, ó. Eu vou usar ele sempre com vocês em nuvens. Apesar de eu estar digitando IP de rede local aqui, né, é o IV em nuvens. Então vou fechar o VMware e vou usar o meu IV aqui, tá bom? Detalhe, vou fazer um desenho de laboratório aqui, mais ou menos igual a gente tinha feito na aula passada. Vou pegar aqui, ó, o MicroTik, vou adicionar 5 MicroTiks, tá bom? Vamos chamar aqui de R1, R2, R3, R4 e R5, beleza? Vamos colocar aqui com 10 interfaces cada um e é isso. Ó, ficou assim. Esse último aqui, que é o R5, ó, eu vou separar ele e vou usar ele como switch. Então eu vou editar a configuração dele, tá bom? E vou mudar o símbolo dele, só o símbolo, para switch. Pra ele ficar aparecendo o switch ali pra gente. Beleza. Tá aí, switch. Por que que eu vou usar roteadores, né? Esses quatro roteadores aqui, ó, a gente vai simular, vou até trocar o símbolo deles, ó, como se fossem os computadores, notebooks, qualquer coisa do tipo. A ideia aqui, apesar de serem quatro roteadores, eles vão simular quatro PCs, tá bom? Então vou mudar o símbolo só para parecer com laptops, mas na verdade a gente sabe que são roteadores. Por que, Francisco, você vai usar um MicroTik no lugar de um VPC, por exemplo? É simples. O VPC ele tem poucas funções, poucas funcionalidades. Com o MicroTik eu tenho muitas funcionalidades, então eu consigo fazer uma gama de demonstração para vocês muito maior do que com o VPC. Então por isso que eu estou usando um MicroTik aqui para switch e quatro MicroTiks aqui como se fossem computadores, tá bom? Vou ligar eles aqui agora, ó. Esse switch, vou até renomear aqui, ó, em vez de R5, vou colocar S-switch, SW. SW é a abreviação de switch. Ó. E agora eu estou ligando os meus computadores, mas como eu disse, a gente já sabe que são MicroTiks, aqui nesse switch. Joga aqui para baixo. Beleza, deixa assim por enquanto. O que que eu vou fazer aqui de início? Ó, vou ligar tudo. Tá bom? Aí vem a grande vantagem, né? Mais uma vez, laboratório em nuvens. O laboratório em nuvens aqui eu consigo ligar todos eles de uma vez e não vou gastar CPU do meu computador. Isso me ajuda muito, principalmente quando eu estou transmitindo ao vivo agora para vocês. Acaba que eu não consumo, porque quando eu estou transmitindo ao vivo, isso consome CPU pra caramba, né? Então, fora se eu estivesse ligando mais esses computadores virtuais aqui no IV, e iria consumir mais CPU ainda. Para mim não vai consumir, beleza? Detalhe, vou acessar aqui o switch. Galera, eu vou fazer a configuração do switch agora, mas seguinte, não necessariamente eu vou te ensinar como que configura esse switch agora, tá bom? A ideia agora não é ensinar você a configurar o switch. Vai ter uma aula onde eu vou te ensinar a configurar um switch. A ideia agora é te mostrar o funcionamento de um switch. Beleza? Então não se preocupe com a parte de configuração agora. Eu vou fazer o seguinte. Eu vou acessar ele aqui. Aqui no nosso laboratório em nuvens eu tenho um acesso facilitado. Mesmo sem estar ligado à nuvem nem nada do tipo. Eu consigo fazer acesso a esses equipamentos diretamente aqui. Ó. Vou colocar uma senha nele aqui. Pronto. Ó, esse aqui vai ser o meu switch. Primeira coisa, vou renomear ele, ó. System Identity Switch. Tá bom? Como que eu configuro isso aqui como switch? Galera, dois passos bem simples. Eu vou clicar em Bridge,
Vou criar uma bridge, ó, clicou aí no mais, deu um ok. E agora em ports, eu vou clicar no mais, aqui eu vou selecionar all, que é todas as portas, deixar a bridge aqui e ok. Pronto, eu acabei de criar uma bridge, tá bom? Pronto, não vou acessar esse switch mais, ele está configurado. Ah, na verdade eu vou acessar ele ainda. Eu vou acessar ele ainda porque acaba que eu fiz algo errado aqui. Bridge, interface, bridge, ports. Deixa eu só remover ela aqui que eu vou mostrar para vocês uma coisa. Não vou adicionar todas, que pode me gerar um probleminha aqui. Eu vou colocar uma por uma. Ether 1. A Ether 2, 3 e 4. São as que a gente está usando ali. Francisco, você configurou muito rápido. Calma, a gente disse que a ideia dessa aula não é te ensinar a configurar o switch, é te mostrar como que ele funciona. Vou fechar o switch aqui agora, beleza? E pronto. Ó, switch está configurado, é isso que importa. E agora eu vou colocar IP nesse equipamento, nesse, nesse e nesse, tá bom? Como eu coloco IP nesses equipamentos aqui, no R1, no R2, no R3, no R4? Vou abrir eles aqui, ó. Login admin, sem senha, vou dizer que eu não quero ver a licença, vou dar um Ctrl C aqui que eu não vou colocar senha neles agora não, tá bom? Como eu coloco IP aqui? Simples, ó, IP, address, quando eu vou digitando os comandos, galera, eu posso ir digitando tab, então eu digitei IP e deu um tab, ele completa pra mim, ó, foi a barra, se der tab de novo, ele me dá todas as opções que tem depois de IP. Para adicionar um endereço, é aqui em address, address, endereço em inglês, address, se der um tab de novo, olha o que acontece, ele me mostra quais são as opções. ADD para adicionar o IP, comente para comentar, disable para desabilitar, tá bom? Então eu vou digitar ADD e vou dar um Enter. Agora ele me perguntou qual IP eu quero colocar nesse R1, né? Detalhe, antes de colocar um IP, vou cancelar aqui, dar um Ctrl C, antes de colocar um IP, eu vou cancelar porque eu quero fazer o seguinte. Vocês acham, deixa eu colocar aqui uma enquetezinha rápida, ó. Vou colocar a enquete aqui. Iniciar pergunta, iniciar enquete. Ó, enquetezinha rápida. É possível dois hosts são dois computadores, dois dispositivos, né? Se comunicarem somente com MAC address. Ou seja, sem IP. Dois hosts seriam dois computadores, dois dispositivos. Tá aí a enquete. O que vocês acham? Que sim ou que não? Imagine que não existisse o endereço de IP. Acabou, não existe o IP. Seria possível só... com o MAC address, dois dispositivos se comunicarem? Acho que não. Não é preciso IP para navegar. Galera, não estou falando navegação, estou dizendo dois hosts se comunicarem. Navegar pode até envolver isso aí, né? Mas... ó... e aí, possível ou não é? Então a galera aí que tá pendendo agora pro não, começaram com sim, agora estão pendendo pro não. Galera, vamos lá. A resposta é simples, né? E com o MikroTik a gente consegue ter essa resposta bem fácil. Ó, vou te dar um exemplo simples. Aqui tá o meu inbox. Eu vou acessar esse dispositivo aqui, ó. Tá vendo? E olha aqui, acho que eu nem coloquei senhas aqui, configurei agorinha, deixa eu colocar umas senhas aqui, olha aqui ó, IP address, deixa eu encerrar a enquete, olha aqui, não tem IP nesse roteador, esse aqui é um access point, né? Não tem IP nele, tá bom? E eu estou me comunicando com ele, acabei de abrir ele, inclusive se eu quiser, eu posso vir aqui ó, e isso eu demonstrei na aula passada. Vamos pegar um arquivo qualquer aqui, quer ver? Sei lá, essa imagem aqui, por exemplo, 8. Vou pegar ela e arrastar ela e colocar aqui dentro, ó. Pronto, eu acabei de me comunicar. O meu computador, tá bom?
acabou de enviar para um access point que está ali, ó, uma imagem. Acabou de enviar uma imagem lá para dentro do access point, somente com MAC address. Ó, a comunicação é exclusivamente via MAC address, beleza? Ele nem tem endereço de IP. Eu acessei ele pelo inbox. O inbox me permite isso, tá bom? Então é sim, perfeitamente possível dois hosts, dois computadores, dois dispositivos se comunicarem somente com MAC address, mesmo se não existisse endereço de IP, tá bom? E não é só com o MikroTik, né? Existem outros hosts que também podem se comunicar com MAC address. Então, por exemplo, aqui eu estou usando um Windows com MikroTik, mas nada impediria de eu desenvolver um software, e aí cabe a mim desenvolver se eu quisesse, um software que faria o Windows se comunicar com outro Windows, ou Windows com Android, que estão na mesma sub-rede, se comunicarem também através de MAC address, sem necessariamente utilizar o endereço de IP. Isso é perfeitamente possível. A Zyxel também faz essa comunicação. Então, é isso aí. Seria possível qualquer um fazer isso daí. Basta desenvolver e colocar isso aí para rodar, tá bom? Então, o primeiro fato é esse que você tem que entender. Aí, Francisco, você está começando do zero, mas eu não sei o que é MAC address, tá bom? Deixa eu ver aqui. Mais uma enquetezinha. Galera, eu vou fazer muitas enquetes com vocês. Eu quero saber o nível de cada um aqui, né? Você sabe o que é MAC address? Tá, acho que coloquei no lugar errado aqui. Peraí. Vou iniciar uma enquete. Pronto. Responde mais um aí, por favor. Eu quero saber se você já sabe o que é MAC address ou não. Talvez eu vou falar que é MAC address, todo mundo sabe. Talvez eu vou pular a parte do que é MAC address, tem gente que não sabe. Então, deixa eu entender. Ó, o Manuel falou que sabe, mas errou ali. O endereço de hoje é 16 bits. Não é, hein, Manuel? Errou. Você pode saber o que, que é. Você só errou talvez na parte de bits, né? Ah, ou você descreveu corretamente ali o que é MAC address, né? O endereço da máquina ou porta física. Mas a quantidade de bits chegou a errar. São 48 bits, tá bom? Galera, tem alguns poucos que não sabem o que, que é o MAC address. 6%. Bem pouco, mas tem a galera que não sabe. Então, consequentemente, né, vamos falar o que é MAC address, beleza? Vou encerrar a enquete já. Apareceu gente que não sabe? Beleza. Então não tem problema responder que não sabe, beleza? Ó, teve uma galera que acertou algumas coisas e erraram outras. Aqui alguns citaram, por exemplo, que é endereço lógico. Não, não é endereço lógico. O endereço lógico é o IP. O endereço MAC é o endereço físico, tá bom? Então teve uns 3 ou 4 aqui que falou que é endereço lógico. Alguns falaram dos bits, de 8 a 16 bits, vou falar que é 32 bits, né? Ó, não é. Vamos colocar alguns detalhes. Ó, coloquei um material aqui pra gente ir fazendo junto, digamos assim. Ó, MAC address, ele é um endereço físico, tá bom? Endereço físico. Ah, Francisco, o que é endereço lógico? Endereço lógico é aquilo que você consegue mudar, o IP. O IP eu consigo colocar o IP aqui no computador, daqui a pouco eu consigo colocar outro IP nele, esse eu consigo mudar. O MAC não, o MAC ele não muda, tá bom? Não muda, entre aspas, né? Por que, que não muda, entre aspas? Porque o endereço MAC de uma interface, ele não muda, mas através de software, alguns softwares, eu consigo ir lá e alterar isso enquanto o dispositivo está ligado, tá bom? Então, por exemplo, sei lá, no RouterOS tem como ir lá e alterar o MAC de uma interface enquanto estiver ligado. Mas se ele voltar para o padrão de fábrica, ele sempre vai voltar. Mas o endereço físico da interface nunca vai mudar, tá bom? Então, ó, é um endereço físico atrelado a uma interface de rede. Quando eu digo interface de rede, pode ser uma interface de Wi-Fi, pode ser uma interface de Ethernet, tá bom? E não confundam Ethernet com internet. Tem muita gente que confunde isso, tá bom? Todo mundo aqui sabe a diferença de internet e Ethernet? Conta pra mim no chat aí, internet e Ethernet. Todo mundo sabe a diferença ou não? Hello, galera! Conta pra mim aqui, vocês sabem a diferença de internet e Ethernet ou não?
Beleza. O Josemar falou que sim, o Charles falou sim. Se tiver alguém que não conhece, galera, não tem problema falar não. Fala, não, não sei, Francisco, clica aí, pô, que aí fica mais fácil, beleza? Ó, quando eu tô falando de Ethernet, alguém perguntou ali, ó, seria LAN e WAN? Mais ou menos, não seria bem isso, né? Ethernet é a tecnologia de cabo de rede. Eu vou resumir em palavras bem simples, né? A tecnologia de cabo de rede. Então, por exemplo, eu tenho uma placa do meu computador, ó. A placa do meu computador aqui, ó, é uma placa de rede Ethernet. A placa de rede, por exemplo, de um roteador, de uma ONU, ó. Placa de rede, ó, aqui eu tenho duas placas de rede, duas interfaces de rede. São duas interfaces de rede do tipo Ethernet. Aqui eu tenho, ó, três interfaces de rede, Ethernet também. Eu também tenho uma interface Wi-Fi, então eu tenho uma interface Wi-Fi e uma interface Ethernet. E eu poderia ter também uma interface, cadê? Deixa eu ver se tem aqui. Aqui atrás tem, vocês vão conseguir enxergar aí, ó, uma interface SFP. Então, Ethernet se refere ao tipo de tecnologia. Internet é a rede global de computadores, ou seja, todo o alcance ali da que vocês conhecem aí exatamente, tá bom? Então, Ethernet é a tecnologia. Então, ó, o que é o MAC address? É o endereço físico que está atrelado a uma interface de rede. Aí pode ser uma interface de Wi-Fi, pode ser uma interface Ethernet, por aí vai, tá bom? É, como ele é um endereço físico, esse endereço fisicamente está gravado no chip. Então, imagina que tem uma placa de rede, lá dentro tem um chip. Esse MAC address está gravado lá dentro desse chip. Por isso que ele não muda, a não ser que trocasse esse chip. Agora, quando eu ligar meu computador, quando eu ligar meu roteador, eu consigo lá dentro do sistema operacional trocar esse endereço MAC? Até conseguiria, mas geralmente você faz isso, tá bom? Para casos muito, muito, muito raros, tá bom? Não é normal você ter que alterar o MAC address de uma interface. Você faz isso somente em casos muito raros. Então vamos lá, esse endereço é um endereço de 48 bits, tá bom? Diferente do IP, tem 32 bits, né? Ele tem 48 bits. Normalmente, a representação mais comum, né, é ele vir, deixa eu colocar aqui também, ó. Ele é escrito em hexadecimal, ó, hexadecimal vai de 0 a 9, ó, de 0 a 9, e de A até F, tá bom? Então, ele é normalmente representado da seguinte forma, ó, vamos colocar um exemplo aqui, ó, 00, 2 pontos, 50, 2 pontos, 60, 2 pontos, AA, 2 pontos, detalhe, a letra pode vir aqui também, tá bom? 5A, sei lá, B0, 88, AC, sei lá, 4F. Normalmente ele é representado dessa forma, mas nada impede o MAC address ser representado, por exemplo, também, né? Em vez de colocar isso aqui, colocar um tracinho, tá bom? Nada impede ele de ser representado assim, beleza? E eu já vi também, né, em Cisco principalmente, a gente representar ele assim, ó. De 4 em 4 dígitos separado por ponto, tá bom? Então, e nada impediria também ele ser representado, quando eu estou digitando aqui alguma coisa, assim, porque na verdade, né, o MAC address ele é um número tipo isso, tá vendo? Na verdade, um monte de 0 em 1 separado por nada. O mais comum de você ver um MAC address é representado dessa forma, tá bom? Então, isso aqui é um endereço físico que está atrelado a uma interface de rede. Então, toda interface de rede geralmente vai ter... Não, geralmente não, né? Toda interface de rede vai ter um MAC address. O meio mais comum de representar ele dessa forma, com 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 dígitos, tá bom? Separados por 2 pontos a cada 2 dígitos. O mais comum é esse. Mas também seria possível ser representado assim, ou assim, ou até mesmo assim, tá bom? Vamos dar uma olhada no Windows, ó. Deixa eu consigo ver o MAC address por aqui. Nunca parei para pensar, olhar ele por aqui, né? Deixa eu ver se ele mostra aqui. Deve ter algum lugar aqui que mostra o MAC address por aqui.
Pelo comando, né, a gente consegue ver, mas deixa eu ver se ele me mostra ele por aqui, direto na configuração do Windows mesmo. Nunca procurei ele por aqui, na verdade, como eu acabei de dizer, mas não tem problema, a gente vai. Tá. Ah, normalmente quando eu quero ver o MAC address, eu digito esse comando aqui, ó, ipconfig no terminal, ó. Terminal é esse, ó, no Windows, você vai vir aqui, ó, no Windows R. Digita cmd ipconfig barra all. Quando a gente faz isso, ó, aí vem o MAC address aqui, ó. Aqui no Windows, ó, tá representado por tracinhos, tá vendo? Tá aqui um exemplo de MAC address. No MikroTik, ó, se eu pegar aqui, ó, MAC address de uma interface. Tá aqui, ó, 74, 4D, 28, C, 4C, 15, 1D. Tá aqui o MAC address. Então cada interface tem um MAC address. E meu computador, se ele tem uma e duas interfaces, por exemplo, a de cabo de rede, que é a interface Ethernet, mais Wi-Fi, se eu ativar a interface de Wi-Fi, eu também vou conseguir verificar o MAC address da interface Wi-Fi aqui. O mesmo vale para o Windows, ó, pro Router OS. Vou ativar a interface aqui, só para a gente ver ela aqui, ó. Ó, eu tenho agora dois MAC addresses. Aqui é o MAC address da minha interface Ethernet. E aqui eu tenho o MAC address, ó, da minha interface Wi-Fi. Então observe que são dois MAC addresses completamente diferentes. Esse aqui é o MAC address da minha Wi-Fi, esse aqui é o MAC address da minha Ethernet. Tá vendo? Um não tem nada a ver com o outro. Em computadores é muito comum acontecer, né? Porque muitas vezes o fabricante da placa-mãe já vem com a interface Ethernet, e do Wi-Fi geralmente ela é importada, por exemplo, de outro fabricante, porque é da Qualcomm. E daí ele tem outro MAC address nada a ver com a, no meu caso do computador é Dell, né? Não tem nada a ver com a interface Ethernet que é da Dell. Já aqui no MikroTik, ó, eu consigo ver que ela tem cada interface que eu tenho aqui dentro, eu tenho um MAC address. Então esse primeiro MAC address aqui, ó, é esse aqui, 1D 4E, tá vendo? Poderia ver um MAC address das interfaces Wi-Fi também, ó. É outro MAC address. Em resumo, se eu tenho um dispositivo que tem cinco interfaces, então eu tenho cinco MAC addresses. Se eu tenho um dispositivo que tem 10 interfaces, então eu tenho 10 MAC addresses. Ou seja, o MAC address é um identificador único, não do dispositivo. É um identificador único que está atrelado a cada interface de rede que você tiver, tá bom? Não muda, tem 48 bits. Normalmente é descrito em hexadecimal. Não, ele é descrito em hexadecimal. Normalmente é representado dessa forma, tá bom? E tem um detalhe, ó. Deixa eu ver como é que eu faço aqui pra. Fazendo bagunça aqui, Francisco. Eu tô querendo colocar mais uma informação aqui, mas não tá me deixando. Tô brigando com. Aí vocês acham que vídeo de professor é fácil, quer fazer material, né? Falar facinho. Ó, quero colocar aqui o seguinte: os primeiros 24 bits, ou seja, exatamente na metade, né? Só tem 48, a metade é 24 bits. São reservados para identificar o fabricante. O que que isso significa? Significa que nesses casos aqui, ó. Exatamente a primeira porção, a primeira metade do MAC address aqui é a identificação do fabricante. Daqui para frente que eu tenho a identificação da interface do dispositivo. Então, por exemplo, a Dell. Vamos supor, a Dell tem uma faixa de MAC address que é dela. Nós supomos que essa aqui é a faixa de MAC address da Dell. É só a Dell que vai usar. Então, toda interface de rede que começar com 00, 5A, B0 é da Dell. Um exemplo, né? Isso aqui não é verdade, é só um exemplo. E aí, os dispositivos da Dell, né, as interfaces de rede da Dell, vai começar com essa parte aqui e no final ela vai mudando. 01, 02, 03, 04, 05 e assim sucessivamente. A MikroTik, a mesma coisa, tá bom? Tanto é que se eu vier aqui, ó, pegar o meu MAC address, ó, pegar o meu MAC address aqui, ó, e vier aqui nesse site, ó, Find Mac. Ou colocar encontrar Mac também deve achar. Find tá em inglês, né? Vamos colocar em português. Encontrar MAC address.
Como descobrir. Tá, cara, achei que ia aparecer. Pior que não aparece. Tá. Se colocar Find Mac é encontrar Mac. Find Mac tem esse site aqui, ó, chamado Mac Vendors. Você coloca o Mac aqui, ó, e clicar fora, ó lá, ele fala, ó, esse Mac address é da Dell. Mesma coisa se eu pegar um Mac address da MikroTik. Se eu pegar um Mac address aqui, ó, de um roteador físico, tá bom? Virtual não vale, porque virtual ele vai pegar, o meio está gerando Mac address virtual. Eu pego, isso aqui é uma RB física. Estou copiando o Mac address aqui, ó, e vou colocar ele aqui, ó. Clica fora, olha lá, routerboard.com, ou seja, da MikroTik. Routerboard é a marca de equipamentos da MikroTik, tá bom? Então, cada fabricante tem o seu prefixo de Mac, né? E pode ter mais de um prefixo. Por exemplo, a MikroTik fabrica um monte de roteadores. Então, ela foi lá, adquiriu um prefixo de Mac, que seria esse aqui. Aí, pô, ela esgotou todas as possibilidades aqui nessas últimos 24 bits que tem aqui, né? Colocou 01, 02, 03, foi implementando ali até chegou no final. Beleza. Ela vai lá e consegue um novo bloco de MAC address. E assim sucessivamente. Então tem fabricante que tem dois blocos, três blocos, 10 blocos de MAC address. Depende do tamanho do fabricante, tá bom? O fabricante que fabrica mais equipamentos, consequentemente, vai ter mais blocos de MAC address. O fabricante que fabrica poucos dispositivos de rede vão ter a quantidade menor de MAC address, beleza? Deixa eu entender aqui, galera. Tá tranquilo? Ou não? Até agora? Os primeiros 24 bits é para o I3E. Precisa primeira live. Primeira live tá lá disponível no YouTube ainda, eu acho. Beleza, galera? Então, é isso. Ó, então falamos do MAC address, falamos que é possível sim dois hosts se comunicarem via MAC address, né? Então, como que ficaria uma comunicação, ó? Comunicação entre dois hosts via Mac. Galera, ficaria mais ou menos o seguinte, ó. Aí entra alguns termos que vocês têm que aprender, tá bom? Imagina o seguinte, quando eu vou enviar, ó, do meu computador aqui para esse dispositivo, ó, isso aqui é um MikroTik, né? Eu vou enviar uma imagem, ó, peguei a imagem aqui, arrastei, joguei a imagem lá. Me comuniquei, transferi um arquivo, tá bom? No momento que eu mandei esse arquivo daqui para lá, esse arquivo ele vai ser enviado através dos famosos pacotes de rede. Você tem que entender isso. Sempre que ocorre a comunicação entre dispositivos, né, essa comunicação geralmente acontece através dos pacotes de rede. Então, eu tenho o meu computador, eu tenho o access point ali, eu estou conectado nele via cabo de rede, e aí, ó, eu vou ter pacotes quando eu vou transferir essa imagem. Eu vou gerar pacotes e esses pacotes então vão ser enviados para cá. Esses pacotes eles são parecidos com uma carta. Eu tenho o que eu realmente quero transferir, tá bom? Então no caso aqui eu quero transferir o quê? Nesse caso aqui eu queria transferir uma imagem, né? Transferir uma imagem. Esse, o que eu quero realmente transferir a gente chama aqui, ó, de payload. O nome mais comum é payload, tá bom? Então, quero transferir uma imagem. Então, essa imagem é o meu payload. Então, payload é o quê? Aquilo que eu quero transferir. O que, vou até mudar aqui, ó. Que eu quero enviar ou receber, né? O que eu quero enviar ou receber é o meu payload. Aí temos como exemplo, né? Payload. Exemplo, uma imagem, um PDF. E por aí vai. Beleza? Agora, além de ter o payload, eu também preciso das informações de transportes. Informações de transporte. Beleza? Como assim informações de transporte, Francisco? É o seguinte, quando eu tenho só dois hosts ligados um ao outro, cara, seria muito fácil, que eu tenho uma comunicação ponto a ponto, né? Então, se eu tenho o computador A e o dispositivo B, é fácil transferir algo daqui para cá. Agora, se eu tenho um switch no meio do caminho, beleza? E eu tenho outro computador ligado aqui nesse switch também, ó. Eu tenho outro computador ligado aqui. Então, se eu fizer uma transferência de arquivo agora do computador A para o computador C,
eu tenho que, quando eu estiver enviando esse pacote, nele tem que ter, tem que conter as informações de transportes corretas para que, se eu estou enviando de A para C, esse pacote não vá para B. Ele não pode ir para o computador B que está aqui embaixo. Ele tem que ir de A para C. Exatamente isso aí. Então, por isso que o pacote ele tem que conter, né? O pacote ele é formado, ó. O pacote é formado basicamente por... Aí eu vou colocar aqui, ó. O que eu quero enviar ou receber, né? É o que eu quero enviar. Vamos começar do lado de quem está enviando. O que eu quero enviar é chamado de payload. E eu tenho as informações de transportes. Essas informações de transporte são os famosos cabeçalhos. Cabeçalhos. Tá bom? Francisco, vamos tentar simplificar isso? Vamos. Imagine uma carta. Eu quero enviar uma carta do Francisco para quem ali no chat? Para o Josemar. Então, se eu quero enviar uma carta do Francisco para o Josemar, a carta é o conteúdo, é o que eu quero enviar. É o meu payload, tá bom? Então, deixa eu pegar aqui, ó. Um papel e mais um papel. Ó, vamos fazer o seguinte. Essa aqui, ó, é a carta. É a carta que eu tô mandando lá pro Josemar. Acabei de escrever a carta, tá bom? Tô dobrando a carta e vou enviar ela lá pro Josemar. Isso aqui, ó, imagina que isso aqui é o envelope da carta, ó. Não sei se vocês estão vendo aí. Ó. Isso aqui, ó, é o envelope que eu vou utilizar para enviar a carta, tá bom? Envelope. Beleza? A carta que eu escrevi tá aqui, ó. Eu vou, isso aqui é o payload, tá bom? Carta, payload, o conteúdo. Vou colocar ela dentro do envelope. Coloquei dentro do envelope, vou fechar o envelope. Agora aqui, de um lado e do outro da carta, eu tenho que colocar informações do remetente e do destinatário, tá bom? Então, ó, de um lado eu coloco remetente. Remetente. E do outro lado, destinatário. Destinatário. Beleza? Tá aqui, ó. Remetente de um lado, destinatário do outro. O que eu colocaria em remetente? Francisco é o remetente, meu endereço, que deu... Para quem é meu endereço aqui de casa, rua, quadra, lote, cidade. E no destinatário eu colocaria o quê? Destinada, estou enviando ela para o Josemar, o endereço da casa dele, quadra, lote, rua, cidade, tudinho, beleza? Então, na comunicação com redes, vai seguir o mesmo padrão. Voltando aqui para o que a gente estava falando, o pacote é formado basicamente por quê? O que eu quero enviar, pensa então que o payload, né, é como se fosse a carta, mas falando de dados digitais ali do seu computador, é imagem, é um PDF, é uma foto, e as informações de transporte, que são os cabeçalhos, tá bom? Payload, não dá pra, não tem uma tradução, assim, cara, não tem uma tradução legal para português, né? Fica meio estranho. Mas é bom vocês aprendendo essa parte em inglês. Então, payload é o que eu quero transferir. Os dados realmente, a carga útil. A tradução para payload em português ficaria mais ou menos como carga útil, tá bom? Já cabeçalhos, a gente tem aqui, ó. Header. Parênteses entre parênteses, nem sei se isso existe, ó. Header. Ou headers, que no caso é no plural, né? Então, eu tenho o que eu quero transferir e as informações do pacote, beleza? Então, voltando aqui a nossa exemplo de comunicação entre dois hosts com MAC address, eu teria mais ou menos o seguinte, presta atenção. Vamos colocar aqui como se fosse uma cartinha, ó, tá aqui, como se fosse uma cartinha, beleza? A gente vai enviar de um lado para o outro. Vou desenhar ela bem bonitinha aqui, ó, para você ter certeza que é uma carta. Ó, vou até colocar aqui um... Ó. Bem parecido com a carta, beleza? Pronto. Ficou bonitinho, não ficou? Pronto. Então ali dentro dessa carta eu vou enviar o quê? Vou enviar uma imagem. E agora imagina o seguinte: se tratando de uma comunicação de dois hosts somente entre via MAC address, a gente tem o remetente e o destinatário, né? Só que aí
tem um detalhe. Em português, a gente tem lá remetente. Tente. Em inglês, cara, isso aqui, ou melhor, uma carta física, né, seria remetente e destinatário. Destinatário. E é bom a gente explicando isso aqui, porque quem tá começando fica mega perdido a hora que vê esses termos tudo em inglês lá, e normalmente aparece só em inglês para complicar a sua vida, por isso que eu tô começando bem do zero, tá bom? Vou aumentar isso aqui, ó. Então, remetente, destinatário. Aí eu teria as informações, beleza. Vamos fazer o seguinte. Agora, trazendo isso aqui para o mundo digital, né? Mundo de pacotes, de redes, de computadores. Não vai ser remetente, destinatário. Aqui, em português, a gente vai ter o que a gente chama de origem. E o destinatário é o destino. Então, eu tenho o host de origem e eu tenho o host de destino, beleza? E só que normalmente não vai colocar isso em português, normalmente vai aparecer para você em inglês. Então tem origem, destino. Origem em inglês, source. E destino, destination. Beleza? Então seria mais ou menos isso aqui, ó. Em resumo, aqui eu tô falando, ó, de uma carta de verdade, né? Remetente, destinatário. Falando do mundo digital, é origem e destino. Só que o mais comum de utilizar é inglês, né? Source e destination. Só que tem mais um detalhe. Isso aqui normalmente vem abreviado para confundir a cabeça da gente. Quando eu comecei com rede mesmo, eu ficava mega perdido. Eu via lá SRC e DST e não tinha a mínima ideia do que significava isso. Então, quando você vê essas siglas, ou se vê em português, né? Falou de SRC, está se referindo a source, que em inglês, né, source em português significa origem. Se você ver isso aqui, ó, DST, está se referindo a destination, em inglês, e em português é o destino, que está se referindo a destinatário, para onde está sendo enviado um pacote. E Francisco, por que você está falando tudo isso, né? Pode até parecer que isso é muito teórico, que você nunca vai usar isso, mas, cara, pelo contrário, você vai usar isso em tudo quanto é lugar. Quer ver? Vou te mostrar. Na prática, você vai usar isso em quase todo lugar que você for configurar seu roteador, switch, por aí vai. Vamos falar de rota, IP routes. Quando eu clico no mais, olha o que tem aqui, ó, DST address. DST é endereço de destino, ó. DST address é endereço de destino. Olha aqui, ó, preference source. O que é isso aqui? É o endereço de origem, source, origem, é o endereço de origem de preferência, tá bom? Vou configurar, por exemplo, um firewall. Aí você tem aqui, ó, SRC address. O que é SRC, Francisco? Ah, não sei, cara, você não sabe o que é isso, você não vai conseguir configurar a regra de firewall. Você tem que lembrar que SRC vem de origem, tá bom? DST address, SRC address list, DST address list, SRC port, DST port. Aí tem aqui, ó, SRC MAC address. Aí você vai ver aqui, ó, também no NAT, por exemplo, ó, IP firewall NAT. Aí você tem aqui, ó, SRC NAT, DST NAT. Cara, quase todo lugar que você vai configurar, você vai ver essas palavrinhas aí, tá bom? SRC e DST. Então, por isso que eu tô te contando o que significa isso aqui, porque não tem como eu configurar nada depois você realmente entender o que está acontecendo sem você entender isso aqui, tá bom? Então, só para deixar bem claro, ó, eu vou colocar isso aqui e vou colocar mais uma coluna aqui, ó, só para deixar claro o que é cada um desses aqui, ó. A primeira linha, eu estou falando de uma carta de verdade, né? Uma carta física, tá bom? Carta física. Aqui eu estou falando do mundo de redes, né? Redes. Aqui é o mundo de redes, só que em inglês. E aqui é a abreviação. Abreviação de como que isso vai aparecer na vida real para você, tá bom? Então, da linha 1 para a linha 2, é só para você entender que na carta física seria remetente. No mundo de rede a gente vai chamar de origem, tá bom? Só que em inglês, normalmente isso aqui vai sempre aparecer como source. Só que pode aparecer como source, como pode aparecer como SRC, que é a origem, é a mesma coisa, tá bom? Ou seja, é o host de origem, o remetente. E, mais uma vez aqui, ó, na carta física teria o destinatário. No mundo de rede a gente está falando de destino, host de destino, porta de destino.
MAC de destino, endereço de destino, tá bom? Que em inglês vai ficar destination e que abreviado fica DST. Fechou? Galera, pergunta. Fez sentido para vocês isso aqui ou não fez sentido? Manda aqui, por favor, no chat. Ó, fez sentido. Ótimo. Fez todo sentido. Bom, essa é a ideia. Você começar a abrir os horizontes aí para entender a coisa como funciona. Exatamente. Beleza? Então eu vou pegar essa carta aqui. Eu vou até mover ela de lugar. Eu vou colocar ela aqui, ó. Eu vou colocar aqui um novo slide. Vou colocar ela de cá. Bom, analogia com a carta. Vou colocar assim, que a gente fez analogia de como que funciona um pacote, né? Fizemos analogia aqui de uma carta de uma carta comum. Beleza? Aqui eu vou colocar outras coisas. Comunicação entre dois hosts via MAC address. Então, resumidamente, né? Eu vou colocar aqui, ó, o seguinte. Se dois hosts estão se comunicando via MAC address, seria mais ou menos o seguinte. Eu teria o MAC de origem. Como é que é MAC de origem? Vamos colocar em inglês. Por que em inglês? Porque quase tudo no mundo direito você vai ver em inglês. Você não vai ver em português, tá bom? O MAC de origem seria, ó, SRC MAC address. Então, o que é isso aqui? SRC MAC address? É o MAC de origem. Então, vamos lá. Vamos pegar um exemplo prático aqui, né? Qual que é o MAC do meu computador? O MAC do meu computador é esse aqui, ó. Vou copiar o MAC aqui, ó. Beleza? Pronto, tá aqui. Então, meu SRC MAC ADD, ou seja, o MAC de origem, é esse aqui. Beleza? E agora, nesse pacote, eu tenho o SRC MAC e eu tenho também o DST MAC ADD. Por que o DST? É onde eu estou, para onde eu estou mandando o pacote. Para onde eu estou mandando esse pacote? Eu estou mandando esse pacote para esse MikroTik aqui, ó. E qual que é o MAC address dele? O MAC address dele é esse aqui, ó. Final 1D. Ó, vou copiar o MAC address aqui, ó. E vou colocar aqui. Ah, Francisco, lá na vida real, qual que faz diferença? É com tracinho ou com dois pontos? Cara, que eu disse, normalmente, na maioria dos casos, a gente representa com dois pontos. Mas tanto faz. Tanto é que se eu pegasse aqui, ó, vou te dar um exemplo simples. Vou acessar o MikroTik, né? Tá aqui com dois pontos. Conectou, olha lá. Opa, deu erro de usar a senha, não tem problema. Conectou, tá vendo? Se eu viesse aqui e trocasse tudo isso aqui, ó, em vez de dois pontos por tracinho, olha aqui. Conecta do mesmo jeito, tá vendo? Olha lá, conectado pelo MAC address com tracinho. Então, não importa. A representação é o que menos importa aqui pra gente. Beleza? Nunca testei, mas acho que aí já não funciona não, né? Colocar sem nada aqui. Nunca testei, como eu te disse. Funciona também, ó. Se colocar sem nada, ainda funciona. E no padrão Cisco, vamos testar também, ó. Bom que, tá vendo que eu tô aprendendo com vocês aqui junto, ó. Padrão Cisco geralmente é assim, ó. De 4 em 4, separado por ponto. Aí já não funcionou não, tá bom? Geralmente quando você mostra uma tabela ARP, no Cisco, uma coisa assim, tem um espaço que não tem não. Ah, com ponto já não funcionou, mas com dois pontos e com tracinho funcionou, beleza? Então, imagina o seguinte, eu estou enviando, ó, de um lado para o outro, o quê? Enviei de um lado para o outro uma imagem, imagem, essa imagem por sua vez foi transportada aqui, ó, e eu utilizei o quê? O MAC de origem e o MAC de destino para transferir essa imagem do meu computador para o meu access point, tá bom? Detalhe, aqui agora há pouco eu falei para vocês que o que eu quero enviar é o payload, né? Então a imagem aqui, ó, é o payload. Vamos colocar aqui, ó. A imagem é o meu payload, minha carga útil que eu estou transportando mesmo, beleza? E o MAC address e o DST address, eles são campos. Presta atenção, eles são campos que pertencem ao meu cabeçalho. Quando eu vou fazer a comunicação entre dois hosts,
A gente falou que eu tenho, ó, informações de transportes, tá bom? E essas informações de transportes, elas ficam aonde? Elas ficam nos cabeçalhos. Então aqui eu tenho o campo de MAC de origem e eu tenho o campo de MAC de destino, que estão presentes no cabeçalho. Qual cabeçalho? O que a gente chama de cabeçalho de camada 2. Deixa eu colocar aqui, ó. Um mais um. Ó. Cabeçalho de camada 2. Tá bom? Que abreviado isso aqui, ó, seria o inglês, né? Header. Header. Layer 2 header. Por que eu estou colocando em português e inglês para vocês, galera? Eu já te falei, quase tudo no mundo de redes é em inglês. Então, por isso que eu estou colocando em inglês para vocês. Tá bom? Escolhi uma corzinha aqui mais bonitinha. Vamos de preto. Então, ó, eu tenho um cabeçalho de camada 2. Por que camada 2? Calma, daqui a pouco não. Na próxima aula eu vou te contar por que camada 2. A gente vai ter camada 2, camada 3 e camada 4. A gente vai ter 3 cabeçalhos, tá bom? Os cabeçalhos mais importantes são esses. Camada 2, camada 3 e camada 4. O cabeçalho de camada 2, ele contém vários campos, tá bom? Mas os dois mais importantes ali, ó, são o MAC address de origem e o MAC address de destino, tá bom? Então, o MAC address de origem é o MAC address do dispositivo que está enviando alguma coisa. O DST MAC, ou seja, o MAC address de destino, é o MAC address do dispositivo que vai receber essa coisa que está sendo enviada pelo dispositivo remetente, ou seja, o dispositivo de origem, tá bom? Então, cabeçalho de camada 2, em inglês ficaria layer 2, né? Layer 2 header, tá bom? O layer 2 aqui, pode ser que ele seja abreviado em alguns casos, e ficar só L2, ó, é comum quando eu tô falando de camada, tá bom? Eu falo, colocar só assim, ó, L2 header, tá bom? É perfeitamente normal. Vou deixar layer para vocês se acostumando, depois eu trabalho mais na frente com as abreviações, beleza? Então, só para... Ah, Francisco, de onde que vem essa camada 2? Calma, a gente vai estudar ainda as camadas do modelo OSI. Eu não quero te assustar com esse modelo OSI agora, tá bom? Apesar de ele ser importantíssimo para você compreender como que funciona a comunicação em rede, mas você pesquisar na internet, ó, layer 2 header, você vai ver que vai aparecer exatamente isso que eu acabei de mencionar para você, ó. Tem vários campos, ó, layer 2 Ethernet frame, tá vendo? E os principais campos que eu tenho ali dentro tá aqui, ó, ó, MAC destination e MAC source. MAC destination é o quê? MAC de destino. MAC source é o quê? MAC de origem, tá vendo? Então tem vários campos dentro do cabeçalho de camada 2. Esses aqui são os campos que eu tenho ali dentro, ó. 1, 2, 3, 4, 5, não importa quantos. Mas os dois principais são esses aqui, tá bom? Alguém sabe o que seria esses 6 octets aqui, ó? 6 octets. Importante saber disso aí quando você está aprendendo redes. O que seria 6 octets ali? Ninguém? Ninguém sabe o que são 6 octets, galera? Vocês estão dormindo? Vocês sumiram? Não, não é IPv6, não. Galera, é uma coisa bem simples. Pô, vocês podiam primeiro me responder, né? Vocês estão aí? Sim ou não? Pô, ninguém fala nada. Acho que sumiu todo mundo. Tá dizendo que tem 64. Não, não é máscara. Não, não é nada de vizinhos. São os octetos do Mac. Mais ou menos, né? Galera, ó, você tem que entender o seguinte, ó. Bits versus bytes, tá bom? Ou melhor, bytes versus bits. O que que acontece? Um byte igual a 8 bits. 8 bits, tá bom? Continha básica, coisa de redes. O que que é bit, Francisco? Bit é 0 e 1, né? Zeros e uns ali. Então, 1 byte igual a 8 bits.
O octeto é isso aqui, ó. 8 bits é igual a 1 byte. Então a conta é simples. Aqui está dizendo que esse campo do Mac, Destination Mac, tem 8 ou 6 octetos. Então 6 octetos é o mesmo que 6 bytes, tá bom? 6 octetos. 6 octetos é igual, né? A mesma coisa que 6 bytes. Então 6 bytes é igual a quantos bits? Cara, a conta é simples. É 6 vezes 8. 6 vezes 8, não sei se você sabe, é 48 bits. E eu já te contei, né? Que o MAC address, ó, MAC address tem 48 bits. Então, quando eu vou transportar no cabeçalho, lembra, ó, tem vários campos. Quantos bits eu gasto para transportar o MAC de destino? 6 octetos. Ou seja, o mesmo que 48 bits. Por quê? Porque cada byte tem 8 bits. 6 bytes igual a 48 bits. Então, para me transportar o MAC address de destino, eu vou gastar 48 bits, ou mesmo que 6 octetos. Para transportar o MAC address de origem, a mesma coisa. Tem 48 bits, ou mesmo que 6 octetos, tá bom? Então, resumindo, aqueles octetos aí significam isso. Fechou? Então, a ideia aqui é o seguinte. Se eu tenho uma comunicação entre dois hosts via MAC address, basicamente eu teria, né, isso aqui, ó. O cabeçalho de camada 2, o layer 2 header, MAC de origem, MAC de destino, o principal que você tem que saber. Ah, Francisco, que essas outras informações aqui, calma, quando a gente for falar de VLAN, a gente vai falar de 802.1Q, aí você vai entender para que serve isso. Mais à frente, a gente pode até falar de EtherType, aí você vai entender sobre Ethernet 2, I3E802.3, tá bom? Ó, o tal do payload. Payload tá aqui, ó. A carga útil, vai ser transportada, tá vendo? Então, assim, tem outras coisas para você aprender? Tem. Mas foca no essencial, foca no que mais importa. O que mais importa você saber do cabeçalho de camada 2, né? Lembra que a gente pesquisou isso na internet? Esses dois carinhas aqui por nesse momento: MAC address de destino, MAC address de origem, beleza? Então, eu queria avançar um pouco mais nessa aula de hoje, mas a gente não vai conseguir. E eu não. Tudo bem que a gente não consiga. O que importa é que eu quero passar a aula com detalhes para vocês, realmente, no detalhe mesmo, para que vocês consigam realmente entender como que a coisa funciona. Então, isso aqui, ó, o Unicast, Broadcast fica a próxima aula, funcionamento do switch também, switch versus hub fica a próxima aula. Detalhe, eu só vou fazer para finalizar aqui o que a gente chama de captura de pacotes. Como assim captura de pacotes? Quando o meu computador vai enviar dados ou receber dados para outro dispositivo, que seja para um access point, seja para outro computador, eu consigo fazer uma captura desses pacotes, tá bom? E ali eu vou conseguir enxergar essas informações que estão sendo transportadas. Então eu consigo capturar essas informações, eu consigo ver o MAC address, consigo ver tudo isso aí. Por que que eu vou capturar isso? Porque a gente vai evoluir essa comunicação. Não sei se você lembra, eu falei que a gente vai falar sobre três tipos de cabeçalhos principalmente. O cabeçalho de camada 2, o cabeçalho de camada 3, que vai vir aqui em cima depois, ó. O cabeçalho de camada 4, que vai vir aqui em cima depois também, tá bom? E eu quero que você entenda realmente como funciona cada um desses cabeçalhos, beleza? Então, para isso, nada melhor aqui do que a gente fazer o que a gente chama de captura de pacote. Eu já tenho no meu computador instalado, eu acho que eu tenho, que é o Wireshark. O Wireshark é um packet sniffer, né? Um farejador de pacotes, ele consegue capturar pacotes. Então eu vou vir aqui, ó, na minha interface Ethernet e vou mandar dar um start aqui para capturar pacotes. Ele vai capturar um monte de pacote, porque o meu computador nesse momento está enviando um monte de pacote para o YouTube, porque está fazendo a transmissão da live em tempo real, beleza? E pouquíssimos pacotes vão ser usados aqui para então, se comunicar com o meu MikroTik, né? Mas vou tentar capturar isso aqui com vocês. Ó, eu vou pegar aqui e vou arrastar um arquivo aqui para dentro de novo, ó. Quer ver? Vou pegar um arquivo um pouco maior agora. Esse arquivo que tem 24 MB. Ó, arrastei. Enquanto isso, vamos ver aqui, ó. Ó, tá aqui, ó. Sendo transmitido, tá vendo? Tá sendo transmitido. Beleza, vou dar um stop aqui, ó. Tá bom. Eu já capturou os pacotes que eu queria ver. Vou até cancelar aqui o envio. Nem preciso enviar tudo. O que importa é que aqui na captura de pacotes eu vou conseguir enxergar algumas coisas, ó. O que eu consigo enxergar aqui, ó? Primeiro, aqui, ó, eu consigo enxergar que eu tenho o famoso cabeçalho. Cabeçalho de camada 2, ó. Cabeçalho de camada 2. Cabeçalho de camada 3.
cabeçalho de camada 4 e o payload. Tá bom? Ah, por que está MikroTik e MacTelnet? Porque o pacote da imagem, ali, o PDF que eu estava enviando, estava sendo enviado através do MacTelnet do MikroTik. Tá bom? Então aqui dentro tinha a parte dessa do que eu estou enviando. Beleza? Mas vamos lá, o que importa? No cabeçalho de camada 2, olha só o que eu tenho aqui, ó. Source e destination. E aqui ele tem, ó, source, MAC address do meu computador e destination, ou seja, o destino, tá mostrando qual que é o MAC address do meu MikroTik, tá bom? Isso aqui, lembrando, isso aqui é o cabeçalho de camada 2. Aí eu também tenho o cabeçalho de camada 3, só que como eu não tenho endereço de peso nem no MikroTik, no meu computador eu tenho, né? Mas como não está envolvendo a comunicação de IP, ele preencheu como IP de origem, que é o 0.0.0.0, e o destino, IP de destino, o 255.255.255.255, é o endereço de broadcast, tá bom? O endereço de broadcast é para todo mundo. Lembra que a gente vai falar sobre broadcast ainda, possivelmente na próxima aula. E eu tenho na camada 4, informando que esse pacote está sendo transmitido via UDP. Como que eu sei que é UDP? Tá aqui, ó. User Datagram Protocol. UDP. Tá bom? E as portas que ele está usando, como porta de origem e porta de destino. Fica tranquilo também que eu vou te explicar detalhadamente como que funciona essa porta de origem e destino nas próximas aulas. Vai demorar um pouquinho a gente chegar lá, mas a gente vai chegar gradativamente, tá bom? Então o que eu quero que você entenda nesse momento é que essa comunicação entre dois hosts via MAC address, em tese, se fosse só algo básico ali, ela poderia estar envolvendo somente o MAC de origem e o MAC de destino, tá bom? É isso que eu queria te mostrar. Na verdade, eu queria ir um pouco mais além, mas eu acabei detalhando um pouco mais alguns detalhes aqui com relação a essa aula. Eu vou começar a pegar esse PDF aqui, né, e vou incrementando ele à medida que a gente for trazendo novos conteúdos. Então, tipo, essa aula 2 aqui não deu para falar tudo, então vai ficar para aula 3 isso aqui depois, ó. Então isso aqui a gente já falou, beleza? A aula 2 a gente falou só disso aqui, comunicação via MAC, foi? Mas o que importa, a gente falou sobre comunicação via MAC, né? A gente falou de payload e cabeçalhos, falamos sobre a estrutura do MAC address, o que é, né? Na verdade, o que é o MAC address também, a gente falou o que é MAC address, o payload e cabeçalho, o meu celular está tocando, não posso atender agora, e tudo bem. Pronto, falamos do que é o MAC address, falamos da comunicação via MAC, falamos do payload e cabeçalhos, beleza. Na próxima aula, a gente vai falar de mais coisas, beleza? E a gente vai fazendo esse PDF, esse materialzinho aqui, só para a gente usar como guia, beleza? Galera, eu acho que é isso. Deixa eu ver se vocês têm dúvidas. Se tiver dúvida, a gente responde aqui e fica mais conteúdo para a próxima aula, tá bom? Aula de uma hora, nem percebi que passou tão rápido. Pois é. Vai ter sorteio de licença para vocês? Não, não vai ter licença. O MK também faz wildcard? Sim, faz. Infelizmente, cheguei agora. Assiste depois, a aula vai ficar disponível aí, Alex, por um tempo. Não sei por quanto tempo, mas vai ficar disponível aí, tá bom? Se a live acabar, é só voltar pro início que você consegue. Beleza, tá ali. Super atrasado, acontece. Se não chorar aqui no chat, Francisco faz sorteio? Não, não faz não. Um novo conteúdo seria de uso de OSPF, MPLS, então BGP, 6 por out no Android. Galera, é isso aí por hoje. Alguém tem alguma dúvida? Se tiver, manda aí. Se não tiver, encerramos por aqui. Teve boa demais, não perca uma. Show, Wellington. Participa das próximas aí, que a ideia é essa. A gente vai falar no detalhe, aula por aula ali, para quem está começando mesmo. E aí, cara, igual eu falei, não sei até onde a gente vai chegar. Pode ser que a gente chegue até no BGP? Pode. Pode ser que a gente chegue até no, na parte switch, em VLANs? Pode. A gente vai evoluindo isso aí. NAT, número de portas. Cara, calma, tem muita coisa. Mas sobre NAT, o número mínimo de portas não tem. Se eu faço consultoria? Não, eu não faço consultoria, o Josemar. Mas tem uma empresa que está aqui da sala ao lado onde eu estou aqui, da qual eu já fui sócio, hoje eu não sou sócio mais, porque eu tenho um provedor de internet, tenho os cursos, tenho outras empresas fora do ramo de telecom também, então não tenho tempo mais para consultoria. E indico muito a empresa que está aqui do meu lado, que inclusive elas ficaram com meus antigos sócios, né? SmartLayer. Recomendo, a equipe deles está aqui do meu lado,
sempre que eles precisam, eles me perguntam alguma coisa. Ontem mesmo eu falei assim, como é que faz tal coisa? Não, tá assim. Mandei o link aí também, tá bom? E é isso aí, tá bom? É isso por hoje, galera. Mandei no link aí, tá bom? E é isso. LRM, volta lá e assiste a aula, não vai ser ao vivo, mas já foi. Fechou? Galera, um abraço e até a próxima. Fechou? Francisco, por que abaixo de 2.000 portas vai dar ruim? Não vai dar ruim não, cara. Eu já rodei até com 256 portas para o usuário quando você tem IPv6. A maior mentira que te contaram é que vai dar ruim se você usar menos de 2.000 portas da Genat, tá bom? Isso é só para dar ibope, tá bom? Mentira, não tem essa que menos de 2.000 dá problema não. Fui, falou. Cadê? Encerrou.